na academia de letras. E também eu me sentia muito importante. Assim que eu entrei lá, eu já me sentia parte da academia de letras. E também quando eu ganhei a medalha, o certificado e a rosa. A capinha também. Isso foi muito interessante. E também eu escolhi como a minha amiga literária a Heloísa Prieto. Isso foi muito interessante, porque lá eu me senti muito importante. Eu subi no palco, falei, ganhei a medalha, a capinha, um certificado, assinei meu nome, e isso foi muito bom pra mim, e é por isso que eu tô aqui falando agora com vocês. Oi, eu sou a Ashley, e nós todos aqui vamos recitar a poesia de Sérgio Caparelli. O nome da poesia é Manhã. O canto do galo abre as cortinas do dia. O canto do galo abre as cortinas do dia. O canto do galo abre as cortinas do dia. O canto do galo abre as cortinas do dia. O canto do galo abre as cortinas do dia. O canto do galo abre as cortinas do dia. O canto do galo abre as cortinas do dia.